Buscai primeiro o reino de Deus. Para muitas pessoas, convém primeiro alcançar a prosperidade e depois pensar em Deus. Para você, no entanto, Deus deve vir antes. Quem fez o grande contato com Ele terá a prosperidade do universo a seus pés. Nunca se esqueça de que Deus é o seu provedor. Não importa quais sejam as suas falhas, estará sempre com Deus caso dirija para Ele, para o silêncio, toda a sua consciência, e alcançará sempre a felicidade espiritual se desempenhar alegremente os deveres da vida, sem jamais permitir que coisa alguma o abale. Você vive pelo poder direto de Deus. Suponha que Ele, de repente, altere o clima do seu país. O que lhe aconteceria? Onde haveria de encontrar o que comer? Deus é quem sustenta a vida. Não se esqueça, você a recebeu dele. Embora a existência dependa de alimento, quem o proporciona é Deus. Ele é a causa de tudo, de modo que se você perder contato com Deus, sofrerá. Os iogues aprendem que Deus nunca pode ser encontrado fora deles mesmos. Quando mergulhamos fundo em nossa alma, no templo de Deus, podemos dizer: ninguém no mundo se preocupa tanto com minha saúde, prosperidade e felicidade quanto meu Pai. Ele está sempre comigo. Não dependa mais dos homens para enriquecer, pois Deus é a fonte da riqueza, saúde, poder e imortalidade. O Yogi diz: se livre por dentro. Aceita Deus como teu provedor e ignora a consciência da pobreza. A verdadeira prosperidade é alcançada quando compreendemos que Deus é o nosso provedor e que dependemos inteiramente dele. Quando adquirimos essa consciência, não nos preocupamos mais com o que acontece, porque estamos no espaço imortal do Criador. Jesus não tinha dinheiro e, no entanto, era o homem mais feliz do mundo. Tinha Deus e sabia que Deus atendia a todas as suas necessidades. O medo paralisa nossa vocação para o sucesso. O sucesso e a perfeição da mente são qualidades próprias do homem, porque o homem foi feito à imagem e semelhança de Deus. Para reivindicar seu direito de nascença, porém, ele deve primeiro livrar-se da ilusão de suas limitações. Deus possui tudo. Nunca se esqueça, portanto, de que, como filho de Deus, você é dono de tudo o que pertence ao Pai. Você deve ficar plenamente satisfeito e contente, sabendo que tem acesso à riqueza paterna. Sua tendência inata é para a perfeição e a prosperidade, mas escolheu ser imperfeito e pobre. A consciência de possuir tudo deve tornar-se um hábito mental em cada pessoa. O caminho mais curto para a eficiência total ou para a obtenção de saúde, riqueza, paz e sabedoria consiste em comunicar nossos desejos a Deus por intermédio do microfone mental até receber sua resposta positiva. Convém lembrar, todavia, que Deus ajuda a quem cedo madruga, de modo que precisamos fazer todo o esforço possível para vencer. Visualizações ou afirmações de sucesso fortalecem a mente subconsciente, que por sua vez estimula a mente consciente. No entanto, a mente consciente ainda precisa concretizar o sucesso e fica condicionada à lei de causa e efeito. Ela não pode mudar nosso karma para nos trazer o sucesso. Mas quando a mente humana consegue fazer contato com Deus, a mente supraconsciente pode estar certa do êxito, devido ao poder sem limites de Deus. Pense na abundância divina como uma chuva deliciosamente refrescante. Qualquer receptáculo que você tiver à mão, se você empunhar um copo pequeno, só terá isso. Se trouxer um barril, ele ficará cheio até as bordas. Que tipo de receptáculo você preparou para a abundância divina? Talvez ele esteja apresentando algum defeito.
Conserte-o, então, jogando fora o medo, o ódio, a dúvida e a inveja. Em seguida, lave-o com as águas purificadoras da paz, da tranquilidade, da devoção e do amor. A divina abundância segue a lei do serviço e da generosidade. Dê para receber. Entregue ao mundo o melhor que possui e o melhor voltará para você. A prosperidade toca o homem de acordo com a lei de causa e efeito, nesta e nas vidas passadas. Isso explica por que alguns nascem pobres e doentios, outros ricos e saudáveis. Os homens originalmente eram filhos de Deus, feitos à sua imagem e semelhança, dotados de livre-arbítrio e com capacidade igual à realização. Pelo mau uso da razão e da força de vontade dadas por Deus, eles ficaram sujeitos à lei da ação, karma, e assim limitaram suas vidas. O sucesso de uma pessoa depende não apenas da sua inteligência e dinamismo, mas também da natureza de suas ações passadas. Há, contudo, um meio de anular os resultados desfavoráveis dessas ações. Elas devem ser destruídas para que se determine um novo rumo. Alguns psicólogos ensinam erroneamente que se alguém visualizar Henry Ford, se tornará parecido com Henry Ford. Não importa quão intensamente todos os habitantes do planeta visualizem Henry Ford, nem todos serão como ele. Isso é impossível segundo a lei do karma, que governa a Terra e o destino dos homens. Nem todas as pessoas podem se tornar milionárias, mas todas, pelo esforço dedicado, podem recuperar a divindade perdida e se tornar filhos de Deus. O caminho mais seguro para a prosperidade consiste não em implorar mediante uma prece errada, mas em consolidar primeiro a unidade com Deus e depois exigir a herança divina. Por isso, Jesus disse que os homens se enganam buscando primeiro o pão, quando deveriam procurar antes de tudo o reino de Deus. Pois em seguida, todas as coisas, todas as riquezas lhe serão acrescentadas sem que precisem pedir. Isso é mais fácil de dizer que de fazer. Você deve manifestar essa verdade em sua vida. Jesus falava por experiência própria quando declarou: Eu e meu Pai somos um. Por isso podia ordenar que as tempestades amainassem, transformar água em vinho, curar doentes físicos e mentais. Ele era espiritualmente bem-sucedido e conhecia a arte do sucesso, tanto físico quanto mental. O homem dotado de grande poder, de concentração, deve pedir a Deus que focalize sua mente no lugar certo, para o êxito certo. As pessoas passivas esperam que Deus faça todo o trabalho, e as egoístas atribuem seus sucessos a si mesmas. As passivas não usam o poder da inteligência de Deus, que tem dentro de si. As egoístas, embora se valham da inteligência dada por Deus, esquecem-se de pedir a orientação divina para saberem usar essa inteligência da maneira correta. Evite tanto a passividade quanto o egoísmo. De manhã e antes de deitar-se, tente fazer um contato positivo com Deus para ter sucesso. Procure harmonizar a fome de dinheiro com a fome espiritual. Não permita que uma governe a outra. Não se ocupe tanto em alimentar a carne, que não encontre tempo para meditação ou serviço espiritual. Por outro lado, não se julgue espiritualizado demais para ambicionar o sucesso financeiro. Quem fracassa na vida material não entra no céu. O homem espiritualmente egoísta, ignorando as exigências da matéria, é punido com a perda do equilíbrio mental. Todo trabalho material deve ser feito em prol dos semelhantes. Não se ocupe de uma coisa só. Organize a vida e priorize seus deveres. Os deveres precisam ser considerados um privilégio e cumpridos com prazer, não como se fossem contas a pagar.
a consciência do dever espiritual e moral terá de ocupar lugar de destaque em sua mente, acima de todas as outras obrigações. O dever intelectual é superior ao material. O material, no entanto, é muito importante e precisa ser suplementado por obrigações sociais, patrióticas e internacionais. A mensagem de sua alma não chegará a Deus pelo microfone mental, se ele estiver quebrado pelas pancadas da inquietude. Repare-o, pois, praticando o silêncio profundo de manhã e antes de dormir, até que os pensamentos agitados desapareçam. Depois de consertar o microfone mental com a ferramenta da calma, afirme enfaticamente: "Meu pai e eu somos um." E logo ouvirá a resposta de Deus em plena serenidade da meditação. Essa serenidade crescente ou bem-aventurança é a prova mais cabal do contato com Deus e de sua resposta. Divulgue a mensagem: "Meu pai e eu somos um", até ser inundado pela bênção todo-poderosa e reconfortante de Deus. Se isso acontecer, é porque o contato se deu. Então, exija seu direito celestial, afirmando: "Pai, sou teu filho. Orienta-me no caminho da prosperidade justa." Não queira nem haja antes de entrar em contato com Deus, porque encaminhará sua vontade e atividade para a meta certa. Não se pode obter uma resposta simplesmente gritando ao microfone e a seguir indo embora. Não ore uma vez só e saia, mas continue enviando a mensagem a Deus pelo microfone mental até ouvir sua voz. A maioria das pessoas não ora com a determinação necessária para merecer uma resposta. A maneira mais segura de obter saúde, riqueza, paz e sabedoria é primeiro reivindicar a divindade perdida, enviando continuamente a mensagem a Deus pelo microfone mental, até receber sua resposta por intermédio da bênção crescente da meditação. Escolha um desejo espiritual e material e mergulhe-o na vibração cósmica, que você poderá ouvir e sentir graças à prática da técnica OM de meditação. O desejo é realizado quando estamos em contato consciente com a vibração cósmica. Procure ter um desejo supremo: contatar Deus sempre, em todas as coisas. Partilhe esse desejo várias vezes com a vibração cósmica. Quem tem Deus tem tudo. Afirme diariamente: "Senhor, Tu és meu provedor. Manifesta Tua prosperidade por meu intermédio. Pai, Tu és minha riqueza. Sou rico. Possuis todas as coisas. Sou Teu filho. Tenho tudo aquilo que tens." Faça essa afirmação de manhã, antes de ir para o trabalho. Não se esqueça de viver pelas leis de Deus, que lhe apontará o caminho. As riquezas do mundo são perecíveis, mas as de Deus não acabam nunca. Ao longo de milhares de encarnações, você vem torturando sua alma. A única maneira de encontrar alívio e aproximar-se de Deus. Ter Deus dá muito mais alegria do que todo o dinheiro do mundo. Seja um filho do Pai, do universo, dizendo: "Os bens terrenos não passam de brinquedos. Sou rico, pois tenho o meu Deus." Assegure-se de Deus primeiro, e todas as riquezas do mundo serão suas nesta vida e no além.